Mônica e Cebolinha, hein? Todos os coelhinhos da Mônica! Mas, peraí! Ainda não se inscreveu no canal? Todos os dias temos vídeos novos por aqui. Então corre! Você tem 5 segundos para se inscrever e ativar o sininho. Bora lá? 5... 4, 3, 2, 1. Já se inscreveu, né? Vou acreditar, hein? Vamos à história. Nossa, Marbie, hoje você está um arraso. Você também não está má, Edilza. Que tal darmos uma volta no shopping? Estou precisando comprar um... Hã? Que estranho. Eu jurava que tinha ouvido um... Já vai! Tchan! Aposto que vocês nem tinham me visto aqui. Sou eu mesmo pra bolar um plano infalível assim. Escutem só. Primeiro, eu me escondo lá fora da janela do quarto da Mônica. Depois, espero ela sair do quarto. E então, eu entro escondido e pego o coelhinho dela. Genial, não? Eu sei que vocês devem estar pensando. Vixe, Malia, que coisa medíocre. Pode crer, eu sei que é. Mas hoje, eu tenho um trunfo que torna esse plano infalível. Sabem o que é? Eu não trouxe o dedo duro, boca mole do Cascão comigo. Agora, vamos ver onde está aquele coelhinho. Não, não, não. Nossa, que surpresa você por aqui! Rápido, Mônica! Eu vi alguém entrar pela sua janela! O quê? Como é que é? É sério! Corre rápido! Viu só? Não tem ninguém aqui! Acho que você está imaginando coisas! Mas já que você está aqui, que tal brincar um pouco comigo? Eu não sei, de que você está brincando? De Marbie vai ao shopping, com a minha nova coleção moda outono e inverno. Nossa, eu não sabia que você já tinha todas elas. Tenho sim, eu ganhei da minha avó no Dia das Crianças. Não são lindas? Ai, meleca! Esse papo furado vai demorar muito? Quem será que chegou só pra me atrapalhar? Olha, que legal! Você tem a Marbie esquiadora de cachecol que vem com a sandalinha com cheirinho de banana prata! Sim, super, não é? Fica aí, que eu vou trazer as outras pra você ver! Cascão! Fala aí, Cebola! Beleza? Beleza é uma pinóia! O que você está fazendo aqui? Ah, é? Eu vi um ladrão anão e careca entrar pela janela da Mônica e... Ah!
Você é o ladrão anão e careca! Deixa de ser bobo, Cascão! Eu não vim roubar nada! Não? Não, eu só vim pegar o coelhinho dela e... Olha, Cascão! Estas são as outras marmes de que eu falei! Eu vou me esconder, Cascão! Acha um jeito de se livrar dela! Me livrar? Mas como? Sei lá! Inventa qualquer coisa! Prontinho! Aqui está! Qualquer coisa! Qualquer coisa! Olha só quantas eu tenho! Sim! Super! Hã? O que foi, Cascão? Qual é o problema? Problema? Que problema? Não tem problema nenhum! Você não quer brincar de boneca? É isso! Eu não quero brincar de boneca! E de que você quer brincar? Que tal de esconde-esconde? Legal! Eu adoro esconde-esconde! Ótimo! Então você bate cara primeiro! Legal! Onde fica o pique? É... Que tal? Bem longe! Tipo... No poste da esquina atrás da casa do Xaveco! Beleza! Até quanto eu conto? 5.000! Mas tem que ser sem os números primos! Puxa! Essa é dose! Vou ver se consigo, sim? É! Deixa eu ver! 4, 6, 8, 9, 10, 12, 14, 15... Empolada de caça ao coelhinho da Mônica! Legal! Você procura aí no quarto e eu vou dar uma olhada na sala. Aposto que a Dentuça escondeu o coelhinho embaixo do travesseiro. Aham! Eu sabia! Achei! Eu achei o coelhinho da Mônica! Dois coelhos? Não é possível! Onde você achou este? Ali no sofá da sala, em cima da almofada. Puxa vida! E a gola? Qual será o verdadeiro? Hã? Opa! E se este outro Sansão for de uma dimensão paralela maligna que quer dominar a tela? Por via das dúvidas, é melhor acabar com os dois. Então você tem que dar um fim neste aqui também. Ah! Outro! Eles estão se multiplicando, Cascão! Olha, ali tem mais um, só que sem um olho. Eu sempre ouvi dizer que os coelhos se reproduzem rápido, mas isso é ridículo. Bom, se este aqui é o Sansão, então este vai ser o Golias e este outro eu vou chamar de Hércules. E eles vão juntos ao shopping e... Cascão! Não é hora de brincar! Não vê que o negócio é sério? Se já é difícil derrotar a Mônica com um coelho só, imagina com quatro. Temos que esconder todos eles antes que ela descubra que estão dando clia. Eu vou jogar aqui mesmo e... Vixe!
Calma! Calma! É bem pior do que eu pensava! Eu já saquei tudo, Cascão! Já? Clones, Cascão! A Mônica está clonando o Sansão para dominar o mundo! Vamos viver num planeta governado por coelhos azuis! Buá! Cascão, eu me perdi! 3547 é primo ou não? Ah! Mônica! Meu Deus! O que aconteceu aqui? Ei! Eu não sou pra que te quero, Cascão! É cada um por si! Sebo nas canelas! Voltem aqui! Bolas! Esquecemos os clones! Uá! É o fim! Estamos perdidos! Posso saber o que os senhores estão fazendo? Olá! Não me venha com essa! Já descobrimos todo o seu plano! Descobrimos? Que plano? Olá! Nós sabemos que você se juntou secretamente com aquele cientista maluco daquela novela das oito, o Albiele. E aí fez um montão de clones do seu coelhinho. E quando seu exército de coelhos azuis estiver pronto, você pretende sair dominando tudo. Lua por lua, bairro por bairro, sistema solar por sistema solar. E aí... Chega, Cebolinha! Ficou maluco? Esses coelhos não são clones! Não? Não? Não! São só os meus coelhinhos antigos, ora! Coelhinhos antigos? Você tem uma coleção de Sansão? É isso aí! Como todo mundo na família sabe que eu gosto de coelhinhos de pelúcia, sempre que eles podem, me dão um de presente. Natal, aniversário, dia das crianças, eu sempre ganho um coelhinho novo. E quando o que eu estou usando fica gasto ou velhinho, é só trocar. Entenderam? O problema é que eu tenho dó de jogá-los fora. E eles já não cabem mais no meu armário. Cascão... Nós temos que fazer alguma coisa pra nos livrar desses coelhinhos agora mesmo! Por quê? Porque não podemos deixar a dentuça ficar com um exército desses dentro de casa! Sim, tem razão. Mas o que a gente pode fazer? Ei! Já sei! Tive uma ideia! Legal! Vamos apelar pro colação de manteiga da baixinha. Beleza! Moniquinha! Eu tenho a solução perfeita para o seu problema. Escuta só! Puxa, Cebolinha, obrigada! Distribuir os meus coelhinhos antigos para as criancinhas do bairro foi uma ótima ideia. Não tem de quê. Desse jeito, não preciso ter dó de me livrar deles. Porque eu sei que todas essas crianças vão cuidar muito bem deles. É isso aí. E o mais importante, agora ela só tem um Sansão novamente. Eu sou ou não sou um gênio? E a dentuça não desconfia de nada. Ah, que foi isso? De onde vem esse coelho? Ei, meninas! Esses dois estavam chamando aquela garotinha que deu esses coelhinhos pra gente de dentuça. Pra cima deles! Muito bem, seu gênio! Agora sim, temos um exército de coelhos atrás da gente! Mais alguma ideia? Sebo nas canelas! Gostou? Não
esqueça de deixar seu joinha e compartilhar com seus amigos. Fique agora com mais uma historinha incrível aqui no canal Gibilândia. Lembrando que se você é novo por aqui, aproveite e inscreva-se. Até a próxima, pessoal!